O Brasil é um país muito afetivo, né? O brasileiro é muito afetivo e do toque. Eu acho que para nós o abatimento certamente é diferente do que um europeu. Que amar o nosso corpo é um ato revolucionário, que a gente não deve ter vergonha dele, por pessoas que não têm vergonha da própria língua, e que por fim tá tudo bem ser diferente. Gente, a adoção ela é uma ponta, né? Ela é assim, quando vários outros sistemas falharam, né? A gente chega na adoção. A grande esperança de mudança no Brasil é através da representatividade. Então, quando eles se tornam para ser jornalistas, políticos, o que for, então eles podem criar políticas que representam os outros, porque eles foram um dia um daqueles também. Existem coisas que todos podemos fazer sem ter custo para ninguém. Não discrimine, não seja preconceituoso, domine todas as fobias, seja alguém humanizado. Boa noite, começa agora mais um episódio do Sem Estúdio, uma produção do Editorial Jota, Laboratório Convergente do curso de jornalismo da FAMECUS da PUC do Rio Grande do Sul. O Sem Estúdio é um programa de entrevista coletiva feito por estudantes de jornalismo e nessa temporada estamos abordando a cidadania. Lembrando que a participação do público é muito bem-vinda, então você pode enviar perguntas através dos comentários da live. Eu sou Maria Eduarda Brito e estão comigo para essa entrevista os meus colegas de primeiro e quinto semestre. Márcia Cordioli, Vinícius Borges e Lucas Canevé. No apoio pelas redes sociais estão Bruna Tecati, Fabiana Damian e Matheus Trevisan. Em homenagem ao aniversário de 10 anos do Editorial Jota, o Sem Estúdio está contando com participações especiais de alunos que passaram pelo laboratório ao longo dos anos. No episódio de hoje, contamos com a presença de Caio Venâncio. Formado em 2017, permaneceu 1 ano e meio no Jota e hoje atua como videomaker na assessoria de imprensa do Sindicato dos Bancários. E a nossa convidada de hoje é a Karina Oliveira. Agora a gente vai passar um pequeno VT sobre ela. Carine Oliveira tem 27 anos e nasceu na Bahia. Ela se formou em serviços sociais na Fundação Visconde de Cairo e a técnica em viabilidades econômicas. É fundadora da empresa Wakanda Educação, que tem como objetivo auxiliar pessoas a empreenderem e assim manterem ou aumentarem suas rendas. Desse modo, o trabalho da Wakanda resulta no fortalecimento de negócios periféricos. Carine está entre os maiores destaques brasileiros com menos de 30 anos em diversas áreas. Bom, primeiramente, queria agradecer, Caio, muito obrigado pela tua presença, cara. Karine, igualmente, muito obrigado pela tua presença. E eu vou começar aqui agora com a primeira pergunta. Eu queria te perguntar, além, para a população periférica, quais são as maiores dificuldades para se empreender? É claro que além da questão financeira e das desigualdades sociais. Boa noite, boa, divindades. Estou muito feliz de estar aqui. Espero que vocês participem na live. Quando vocês participam e interagem, é muito mais gostoso, né? Meu nome é Karine Oliveira, estou daqui de Salvador, do meu bairro, que eu nasci e criada, o Gervalho da Federação, que é um bairro muito periférico daqui de Salvador, no centro. E para responder essa pergunta maravilhosa, eu poderia dizer que, tipo assim, existe empreendedorismo por opção, por vocação. E assim, a gente aqui na Wakanda falando sobre empreendedorismo por necessidade. E que assim, gente, ele é tão antigo quanto o Brasil. Entende? Se a gente for parar para pensar, empreender por necessidade é você começar a iniciativa de finanças,
exatamente por subsistência, sabe? Então, se você parar para pensar, você vai conhecer várias pessoas da sua faculdade que empreendem por necessidade para se manter na faculdade. Então, empreender por necessidade não é só uma coisa das cidades periféricas. É que exatamente assim, se a gente parar para observar, o emprego formal, ele nunca abrangeu todo mundo. Nunca. Então, se ele nunca conseguiu absorver todo mundo, o empreendedorismo por necessidade, ele sempre existiu. E a gente vai entender aí por que a maior parte da população negra, periférica, é que está, porque, afinal de contas, falando estruturalmente, foram as últimas pessoas a conseguirem adentrar o mercado formal de trabalho. Então, todo mundo que muitas das vezes não consegue adentrar, ao contrário do que as pessoas imaginam, né? Elas não ficam desamparadas ou esperando. Muitas dessas pessoas fazem atividades bem pequenininhas, que assim, popularmente no Brasil, todo mundo chama de bico. Aqui em Salvador, a gente chama isso de corre. Então, são essas atividades. Então, quando a gente começa a falar sobre empreender para essa galera, por exemplo, é muito diferente quando você empreende por opção, porque aí sim, quem empreende por opção tem tempo. Às vezes não tem dinheiro, mas tem tempo. E quem empreende por necessidade não tem tempo, muitas vezes nem dinheiro. Então, agora sim, o mais legal disso é que são exatamente essas pessoas que nascem em empreendimentos mais inovadores. É porque, às vezes, a gente acaba não conhecendo eles, né? Eles não chegam a ter essa visibilidade. Mas, com certeza, você consegue encontrar aí, né, em cada esquina, em cada local, uma pessoa criativa que teve que ser criativa porque não teve outra opção. Então, quando a gente fala aqui sobre empreender por necessidade, primeiro é a questão do tempo. Como você precisa, muitas das vezes, que o seu negócio dê resultado no mesmo dia que ele nasceu, então imagine que você vai ter que atrasar um pouquinho aquela parte do planejamento, do plano de negócios, e entender exatamente ali o que você pode fazer para ter resultado rápido. O que significa? Que a partir daí, gente, a realidade é completamente outra. Então, lembra, né, quando a gente faz aquele estudo de mercado, às vezes você tem que fazer isso de forma muito rápida ou não fazer, né? Deixar isso para a segunda, terceira opção, muito mais lá na frente. E aí, quando eu falo sobre a questão da grana, Deus, eu acho que não é nem com relação a isso. É porque o problema dos meus empreendimentos por necessidade é que, muito por conta da necessidade, eles esquecem de crescer. Porque imagine você ter uma empresa que a sua família inteira depende dela. Mas depende mesmo, entendeu? Ela não pode dar errado dia nenhum, porque significa que é você não botar comida para dentro de casa, sabe? Então, é esse tipo de realidade. Então, muitas vezes, essas pessoas não conseguem se organizar para pensar daqui a 6 meses, para pensar daqui a 1 ano, como é que eles vão ter que se estruturar para poder, né, empreender melhor ou empreender com mais qualidade, né? E aí que tem essas armadilhas aí de empreendedorismo que a gente fala, que é aquela coisa, né, do trabalho, enquanto eles dormem, né? Umas paradas bem bizarras assim, que você depois para assim, meu Deus, vou trabalhar tanto, vou me matar, vou ficar doente, o empreendimento acaba. Se for seguir nessa lógica, porque não tem a ver o resultado financeiro com as horas que você trabalha, tem a ver com a estratégia que você coloca, porque não adianta ganhar 50 centavos a cada 4 horas. A conta não bate, não é bem aí. Então, acho que para a gente começar a conversar sobre empreendedorismo, é legal a gente entender que são vários tipos de empreendedorismo, né? Várias realidades de empresa. Muitas vezes, da realidade periférica que a gente encontra, é essa outra realidade do você empreender com pressa. É como diz o Emicida, né? É tudo para ontem. Karine, queria te fazer uma pergunta. Primeiro, agora que estamos ao vivo, agradecer o convite do pessoal. Sempre uma honra, Editorial Jota, estamos sempre aí. E, bom, fazer... Parabenizar a Karine pelo trabalho dela, não é à toa que a Forbes deu essa deferência para ela, porque ela realmente faz a diferença. E fazer uma pergunta assim, queria que tu explicasse um pouco, para quem ainda não entendeu, quem é que são esses empreendedores que tu ajuda, que tu consegue fazer com que eles se desenvolvam, que tipo de coisa que eles fazem, é o cara da água, é a baiana do acarajé, como é que é o negócio? Nossa, Deus, assim, em sua maioria... Né? São empreendimentos bem pequenininhos, assim. Então, tem a galera que é trabalhador ambulante, tem a galera que tem as barraquinhas de fruta, as nossas mulheres, nossas rainhas, que dominam com serviço de alimentação e serviços também de estética. Então, geralmente, você vão ver empreendimentos bem pequenininhos. Agora, compreendendo muito outro cenário também, você consegue encontrar empreendimentos incríveis de pessoas que também empreendem por necessidade. Eu já tive a oportunidade de dar aula, por exemplo, para uma rainha que ela era bancária,
né, trabalhou um bom tempo como bancária, ficou doente, e aí saiu desse empreendimento e entendeu que era terapias holísticas, e aí juntou ela e uma galera aqui em Salvador, de outros empreendedores negros, e ela juntou com eles e fez o primeiro co-work de terapias holísticas, chamado Estrela Azul, aqui, sabe? Então, e ela também empreende por necessidade. Então, só para a gente poder entender que tipo, são perfis completamente diferentes, mas em sua maioria são mulheres, em sua maioria são mães, em sua maioria são pessoas que residem em periferia, né? Mas a gente vai conseguir encontrar uma galera da cultura, a gente consegue encontrar uma galera do digital também. Então, hoje a gente tem percebido que com essa voadora que a pandemia deu na gente, né, de transformação digital, a gente está conseguindo compreender outras pessoas em outros estágios de empreendimentos incríveis, né, que tem na periferia. Eu acho que é muito isso que eu sempre tento trazer, né? É que às vezes quando as pessoas falam, poxa, empreender por necessidade, parece que logo no fiozinho vem aquela imagem daquela pessoa que está na rua, e que não necessariamente é assim, gente. Existem várias pessoas, como eu falei, muitas das vezes, dentro da faculdade, você vê muitas vezes aquela sua colega que vende Avon, que está ali fazendo corre, que traz. Eu mesma me formei, e uma das minhas colegas, ela pagou a faculdade dela, gente, e ela era vendedora ambulante dentro da faculdade. Quando choveu, ela trazia guarda-chuva e vendia. Errado, ela não estava, entendeu? Quando era uma época de Dia das Mães, ela vinha e trazia Romanel de não sei de onde para vender na sala de aula também. Era a hora do lanche, ela estava lá com o brigadeiro. E foi exatamente dessa forma que ela conseguiu se sustentar e pagar a nossa faculdade de serviço social. Né? Um detalhe, um pequeno detalhe, é que eu ainda sou graduanda, tá? Ainda. Quando eu terminei meu estágio, foi o primeiro ano que eu consegui mais 50 mil com a Acanda. Então, basicamente, eu larguei tudo para desenvolver a minha empresa em 2019. E só faltou um detalhe que até hoje eu não encontrei coragem de fazer, que é entregar a documentação. Para, enfim, né, ser centro social. Deixa eu te perguntar uma outra coisa agora, nisso que tu falou, Karine. Tu tinha falado agora que o emprego formal realmente nunca abraçou todo mundo, né? E agora, nesse cenário que a gente está envolvido de pandemia, como é que tu encara o cenário empreendedor? Tu acha que a pandemia serviu como uma oportunidade ou como um recesso? Nota, Deus, para muita gente foi recesso. Porque assim, Deus, infelizmente a gente vai ter que falar e assumir que só está conseguindo faturar bem quem está conseguindo se transformar digitalmente. Infelizmente, não tem outro jeito. E das minhas empreendedoras, a gente conseguiu essa mesma coisa. Todo mundo que sofreu foram pessoas que realmente tinham uma baixa cultura do digital, e nesse um ano e pouco que já passamos de pandemia, elas ainda não se adaptaram. Então, todo mundo que teve dificuldade, Deus, o real, é porque não está conseguindo, né, entender, e também não tem grana e capital realmente para se manter, como grandes shoppings, que vocês perceberam que ficaram um bom tempo fechado, mas a partir do momento que abriu é como se nada tivesse acontecido. Aqui em Salvador é surreal, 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 que você entra no shopping e lá a quantidade de pessoas que ainda assim, no meio dessa recessão, da crise econômica, estão lá para consumir, sabe? Então, é importante dizer isso, sabe? Existem empresas tradicionais que já estavam estabelecidas e que estão conseguindo passar por tudo isso e se transformar, porque eles têm dinheiro em caixa para se manter, né? Quando a gente fala nossos empreendedores por necessidade, é realmente, tipo assim, desesperador. Agora, como você falou, para quem conseguiu se transformar, está sendo incrível. Tem, inclusive, aqui uma das nossas rainhas, que é a que eu conto sempre, que é a Darlene. A Darlene e a dona Vilma, a mãe dela, tinha uma barraca de acarajé desde 1980, gente. Sabe? Ela criou a família com a barraca de acarajé. E a Darlene, que é engenheira mecânica, né, dá apoio para a mãe na barraca de acarajé. E elas foram desses empreendimentos, Deus, que assim, tomaram aula com a gente em 2019. E em 2019 eu falei para elas, olha, vocês têm um produto incrível, né? Vocês já pensaram em... Elas já dominavam o bairro delas, que era lá o Calabetão. Mas vocês já pensaram em começar a adentrar outros bairros de Salvador através do delivery? Isso em 2019. E isso foi o que salvou, sabe? Elas implementaram através das aulas da Wakanda, começaram a estudar o delivery, e aí quando chegou a pandemia, elas já tinham. Então, todos os planos que elas tinham, em ter uma barraca na rua, mudaram, e isso não foi ruim.
mas ter estruturado um delivery, já ter quebrado a cara antes da pandemia. Então, elas colocaram a galera de bike dentro do bairro delas e colocaram motoboys para outros bairros. Então, foi muito feliz entrevistar elas e entender que, assim, elas falaram para mim, Karine, a gente não fechou nenhum momento, porque a gente estava preparado para passar a pandemia. Então, acho que é sobre isso, sabe? Quando a gente aqui na Wakanda, a gente fala que a gente atende a galera que está no menos um, é porque é real, gente. Não é porque aparecem milhões de formas aí do lançamento que as pessoas, né, imagine uma mulher que ela é barril, ela é incrível costurando, ela não vai aprender de uma hora para outra, a gente vai fazer uma postagem no Canva. Não é assim, não é tão fácil assim, sabe? Não é porque ela vai aprender a fazer uma postagem, ela vai conseguir fazer de uma forma efetiva que faça vender. Então, acho que é sobre isso, sabe? A gente conseguir entender que essas pessoas vão levar um tempo a se trocar digitalmente e elas precisam de apoio. Para eu falar que a tecnologia não é opressora. A tecnologia veio para ajudar as pessoas. E pois é, e falando justamente disso daí, como é que surgiu, num cenário tão complicado, de onde é que surgiu a ideia de fazer de empreender com ajuda, ajudando os outros? Que é o que o Wakanda acaba fazendo. Poxa, Deus, assim, isso veio desde 2018. Assim, quando eu escrevi Metodologia da Wakanda, como eu falei para vocês, eu só conheci empreendedorismo em 2016. Foi uma experiência horrorosa conhecer empreendedorismo dessa forma técnica, cheia de palavras em inglês, que eu falei assim, nossa, eu não sou obrigada, ninguém é, né, gente? Pelo amor de Deus, vamos traduzir as coisas. E foi dali que eu comecei a compreender que esse meu incômodo era de muita gente. Daí que eu comecei a observar que, tipo assim, né, o tal do elevator pitch era muito parecido com aquela apresentação que eu via todos os dias pegando ônibus com os baleiros e as baleiras faziam. Eu falei, velho, mas isso daqui é um pitch, mas é um pitch de buzu, tá ligado? Então eu falei assim, olha, velho, até que esse mundo de empreendedorismo não é tão afastado do que eu estava imaginando. E foi muito pensando nas minhas colegas de faculdade, que, assim, eu via a garra delas o tempo inteiro ali para poder se manter. Eu falei assim, gente, aí que eu percebi que todo mundo trabalha com quem empreende por opção. Mas quem é que atende quem empreende por necessidade? Literalmente falando, de entender essa logística, essa realidade. E foi daí que surgiu a Wakanda, foi muito para esse propósito, para que eu pudesse criar uma ponte para que aquela mulher que estava dentro de casa, ela compreendesse que ela sabe muito de empreendedorismo. E ela literalmente sabe. Ela só não sabe o termo técnico, porque quem empreende por necessidade está muito mais ocupado fazendo as coisas acontecer do que estudando os termos do que ele faz, sabe? E foi muito por aí que surgiu esse propósito mesmo. Eu assisti, sim, assisti filme do Pantera Negra, e assim foi aquilo que me deu um sopro, sabe? Porque eu estava muito mal. A faculdade me deixou muito doente, importante dizer isso. Eu estava quase no oitavo semestre e eu estava esgotada de criatividade. Eu estava muito mal psicologicamente. E a Wakanda veio e me salvou. Porque foi a primeira coisa que eu criei sem pedir permissão a ninguém. Eu, com 25 anos, escrevi uma metodologia de negócios, né? Muito baseada na experiência de vida que eu já tinha. Já trabalhei com negócios, mas 19 anos. Então, toda a experiência que eu tinha era experiência empírica, não era técnica, não era de MBA, não era nada. E ainda assim, eu fiquei apaixonada pelo que eu tinha conseguido escrever. E mesmo tomando a negativa da minha faculdade, porque empreendedorismo e serviço social, até então, não eram palavras que se misturavam muito. Se alguém conhecer assim de longe o meu curso, tipo assim, nossa, era só políticas públicas e olha lá, assim. E aí vinha eu estando em serviço social para falar sobre geração de renda, sabe? Para ensinar a galera não a ficar milionário, tá? Porque a economia não rola, não dá, gente, para ter tanto milionário por aí assim, tá? Mas a ideia da Wakanda é ensinar as pessoas a viver bem. E aí o mais legal é que cada um aqui vai saber com quanto dinheiro você precisa para viver bem, porque o bem é bem subjetivo, sabe? Então foi muito a partir daí. E assim, Deus, o ecossistema de empreendedorismo nunca me abraçou de cara. Até porque eu, negra, lésbica, periférica, dizer que é criar metodologia de negócios sem falar palavras em inglês, nossa, era muita viagem que eu estava fazendo, assim. Mas quando eu fiz a minha primeira aula, que vieram 52 mulheres ainda em 2018, eu sem estrutura nenhuma, e eu ter conseguido fazer com que os negócios dela tivessem sido impulsionados em 3 dias, por conta da acessibilidade da linguagem, então, essas mulheres nunca me julgaram por nada. Elas estavam lá para adquirir o conteúdo. E acreditem, né? Elas estão comigo até hoje. As 12 mulheres que chegaram ao final da jornada
estão comigo até hoje. Inclusive, uma delas, né, foi a das rainhas que tirou a foto da capa da Forbes. Assim, sabe? Foi uma ex-aluna minha que está me acompanhando até hoje. Então, eu acho que para além do que incentivar essas meninas, é dizer que todos os produtos que eu consumo são da minha própria rede. Então, a gente não fala sobre Black Money, né? A gente literalmente, né, faz isso na prática, né? É incentivar para que elas entendam que elas têm um negócio e elas se entenderem enquanto empresárias, sabe? Ter essa autoimagem de empresária, mesmo tendo um empreendimento pequeno e mesmo sem ter CNPJ, porque a mentalidade de empresária é independente, sabe? Então, Deuso, para mim foi... Porque desde o início, Deuso, foram essas mulheres que me acolheram. Quando eu não tinha nada, quando eu não tinha visibilidade, quando eu não tinha estrutura, e elas mostraram que a minha metodologia funcionava. Então, sempre foi muito por conta dessas pessoas mesmo. E eu falo muito das mulheres porque, assim, eu já tive 900 empreendimentos nesses 3 anos, que a gente vai fazer agora, dia 23. E, assim, gente, querendo ou não, as mulheres vêm muito mais para poder pegar a formação do que os homens. Então, sim, né? O Wakanda é completamente feminino. E, Karine, quando é que tu percebeu que o que tu estava fazendo estava dando certo, começou a dar certo? Quando é que foi essa virada de chave? Nossa, Deus, assim, para mim, Deus, a primeira coisa é que, assim, eu trabalho sobre outra linha de sucesso, né? Eu não falo que sucesso são só as pessoas, não é só o financeiro. Então, na minha primeira aula, né, vieram várias mulheres diferentes, em estágios diferentes, e quando eu percebi que no final daquelas 6 horas que elas estiveram comigo, sendo provocadas, incentivadas, por quê? A metodologia da Wakanda é mais focada em aprimorar habilidades do que ensinar conteúdos. Conteúdo você aprende em qualquer lugar. Agora, treinar uma habilidade é outro sabor, como a gente fala aqui na Bahia, sabe? Então, quando eu percebia que aquela rainha, ela entrava com uma dúvida. Poxa, eu quero muito... eu estou com dificuldade de pensar minha marca para expandir. Tinha outra rainha. Poxa, eu estou querendo ser youtuber e eu não sei por onde começar a gravar vídeos. E que ao final das 6 horas, através das provocações, elas entendiam que a resposta estava nelas. Então, quando ela dizia assim, olha, né? E aí na troca, na hora da imersão, porque a metodologia da Wakanda tem muito a ver com pessoas e essas trocas, né? As meninas se jogaram para a menina assim, olha, eu compro seus produtos. E quem disse para você que comprar todos os produtos vai precisar na revenda? Talvez seja o contrário, né? Talvez você seja vender para a gente antes de ter, para você saber o que produzir. E aí a menina diz assim, nossa, né? Era isso que eu estava precisando. E muitas das vezes a menina que queria ser youtuber dizia que tinha vergonha, mas a partir do momento que ela estava fazendo uma poesia, ela tinha uma dicção impecável. Eu falei, então, Deus, apresenta fazendo poesia. Porque é a habilidade que você mais tem. Então, né, ninguém mexe em time que está ganhando. Então, Deus, foi a partir dali que eu percebi que estava dando certo. Agora, financeiramente falando, só em 2018. A Wakanda sempre faturou, porque a gente sempre fala, né, gente, é um negócio de impacto social, mas é um negócio, a gente tem que ser de grana, de dinheiro. Então, o ano 2018 foi um ano bem ruim, porque a gente estava testando ainda e tal, né, foi um ano que a gente não ganhou nada, só ralou mesmo assim, e em 2019 a gente faturou nossos primeiros R$50 mil. E daí que a gente faturou esse primeiro 50 mil que a gente não parou mais, né? Porque a mesma empresa grande que patrocinou a gente, né, enviou mais 50 mil no segundo semestre para a gente continuar. E foi com essa grana que a gente conseguiu desenvolver várias atividades e se preparar para 2020. Né? Eu consegui chegar nas grandes empresas muito rápido, sem precisar sair de edital. Então, para a gente, financeiramente, foi 2020, sabe? Que a gente percebeu, uau, olha, agora a gente vai começar a trabalhar com contratinhos e não com contatinhos, entendeu? Então, foi muito mais, né, nessa ideia mesmo da gente primeiro se entender com a metodologia e fazer isso sem perder o propósito, que é o que eu sempre falo para minha galera, Karine, como é que você consegue crescer e não se afastar do que você faz? Eu falei assim, porque eu estou em contato o tempo inteiro com as minhas rainhas. Então, eu não consigo fazer nada que eu não traga para elas e elas aprovam, sabe? Então, se manter muito próximo do seu público-alvo, que é a galera que você está fazendo aquilo, faz com que você mantenha o pé no chão, independente do faturamento que você tenha, sabe? Acho que, pelo menos para mim, Deusa, é muito isso, sabe? E quando eu ouço elas me devolvendo, Karine, muito obrigada, demorei um ano para botar em prática, mas eu botei, hein? E eu estou dando certo. Pô, Karine, hoje minha família inteira trabalha no meu empreendimento. Então, pô, Deus, para mim,
Isso é sucesso, sabe? São sucessos diferentes, né? Para além daquele que a gente conhece, né? Então, para mim, é o que sou, o que vale. Karine, opa. Ai, socorro. Não, vai pode lá, ir, vai daí, ir. Vai daí. Tá bem, vai então. Daí, eu vou em outra. Tudo bem, Karine? A gente estava conversando antes de entrar no ao vivo sobre a tua participação no programa do Shark Tank, né? E eu queria te perguntar como é que tu vê o projeto Wakanda antes e depois do programa, né? Como ele te ajudou e como que tá sendo agora? Nossa, Deus, assim, a gente já tava numa fase muito boa antes de entrar no Shark Tank, assim. Porque, juro pra vocês, eu demorei muito de me transformar digitalmente. Eu apanhei com as minhas rainhas o tempo todo e foi muito massa porque a gente se juntou e se apoiou porque... A Wakanda era aula com aglomeração, era toda física, sabe? E 2020 foi para me ajudar mesmo. Então, eu fiquei aqui em casa, né? Tipo assim, eu tinha dinheiro para passar 2020 de boa com minha família, mas elas não tinham, né? Então, eu falei assim, olha, velho, ou você perde o ranço para poder ajudar elas, ou você não tem nem por que estar aqui, né? E a gente foi aprendendo, eu fui compreendendo, até que lá para junho, a gente conseguiu entender o que seria o curso da Wakanda, né, online, porque eu não acreditava muito. Então, antes do Shark Tank, a gente já estava com um curso online testado, a gente já tinha captado dinheiro para o nosso teste, R$40 mil para a gente poder testar o curso da Wakanda, ainda em 2020. Então, eu já estava basicamente bem, né? E foi um susto. Assim, gente, eu sempre falo assim, como eu estava explicando aqui, que o Shark Tank, ele foi muito mais para as pessoas, não foi para as wakandanas, sabe? Não é para o meu público, sabe? Foi para todo o ecossistema de empreendedorismo que ainda tinha dificuldade de aceitar o que a gente já fazia há 2 anos, tá? Então, assim, eu lembro que, tipo assim, eu tive muito apoio, tá? Então, tipo assim, daquele cabelo lá, Loura Pivete, que vocês viram, daquela estrutura de PVC, tipo assim... Eu tive a ajuda da minha família, dos meus alunos. Aquela roupa foi uma aluna minha que fez. Que eu falei para ela assim, velho, eu quero me sentir o próprio Pantera Negra. Essa aqui me deixa poderosa. E ela costurou aquela roupa ali para mim. Aquela roupa incrível, bafônica, sabe? Então, tipo assim, eu tive apoio de muita gente. Mas eu me lembro também de algumas pessoas que me treinavam. Elas não me treinavam para dar certo. Elas me treinavam falando para mim, carinho, né? Vamos lá, você tem que se preparar para visibilidade, porque o seu negócio não é muito atrativo para receber investimento, sabe? Eu falei assim, pô, parceiro, como é que não é atrativo receber investimento, parceiro? Se eu estou faturando na pandemia, eu tinha faturado só no primeiro semestre da pandemia 100 mil conto, entendeu? E 100% online. Então eu falei, pô, velho, e tipo assim, eu ainda ficava percebendo, sabe? Para muita gente ainda, é como se a Wakanda tivesse nascido ontem, sabe? Então por isso que eu falo que Shark Tank não foi para a gente. E para mim, Deus, foi uma experiência incrível, porque, assim, sendo uma empreendedora negra, é importante falar sobre isso, ainda para as pessoas é muito complicado me ver no lugar de empresária. Então, as pessoas conseguem ainda assim me entrevistar e perguntar sobre o projeto da Wakanda. A Wakanda é uma empresa, né? Mas, assim, as pessoas ainda têm dificuldade, parece que engasgam um pouquinho na hora de entender sobre essas coisas, sabe? E muita gente daqui de Salvador... Ainda torci o nariz, entendeu? Tipo assim, poxa, velho, como assim ela faz o plano de negócio em 8 horas? Isso tá impossível, entendeu? Isso não existe. Então, quando a gente foi pro Shark Tank, e sim, honestamente, eu sei que teve aquelas tretonas lá dos tubarões se estapeando lá, mas eu nunca fui tratada como a profissional que eu sou, de forma respeitosa, por todos aqueles 5 investidores, assim. Sabe? A forma com que eles perguntaram sobre o meu negócio, sobre os meus números, sobre a minha capacidade... Foi a primeira vez que conversaram comigo sobre a Karine empresária, de boa, e foi o primeiro contato que eles tiveram comigo. E isso, Deus, eu nunca esqueço, sabe? Se você não sabe, assim, são basicamente 1 hora e meia de negociação, no mínimo, com os tubarões lá, e compilam um episódio em 15 minutos, assim, sabe? Mas eu ouvi coisas incríveis, entendeu? E eu vi, assim, de um deles, sabe? Tipo assim, poxa, você tem tudo para ser milionária. Você tá procurando o que aqui que você não tem? De habilidade, de garra, de energia, de estratégia. Então, quando eu voltei para Salvador, as pessoas falaram assim, como assim? Pera aí, quer dizer que passar pelo Shark Tank é tão fácil assim, né? Porque foi isso que eu ouvi quando eu voltei para Salvador. Assim, ah, não, pera aí, pô. Se ela vai pro Shark Tank ganhar investimento, pô, ninguém aqui foi, não foi? Como assim? Não teve ninguém aqui que foi pro Shark Tank de ganhar dinheiro, pô, só a Karine que foi e ganhou. Porque ainda pra galera, tipo assim, nossa, né?
que desacreditavam mesmo, Deus. Então, tipo assim, eu tinha imaginado expandir para o Brasil todo esse ano. E o que eu estou sentindo de verdade é, tipo assim, a gente ainda está se estabelecendo como uma empresa. As pessoas ainda estão entendendo que a Wakanda é uma empresa de educação que tem uma metodologia própria. Né? Até chegar a Forbes. Aí, Deus, quando chegou a Forbes, aí as pessoas que duvidaram começaram a me ligar. Meu Deus, parabéns. Eu falei, ah, é, o mundo é redondo, diferente da Terra plana, a gente está aqui conversando, né, gente? Importante, obrigada. Mas assim, Deus, assim, de verdade, essas coisas mais grandonas, assim, não foram para mim, a galera, porque eles nunca duvidaram sobre mim. Eles nunca tiveram dúvidas sobre o crescimento. E as pessoas que estavam na ponta sempre souberam que o que a gente faz. O que a gente está fazendo agora é divulgar para o mundo que aqui em Salvador, em uma comunidade periférica, teve uma menina que não teve MBA em negócios e criou metodologia de educação empreendedora. Pois é, Karine, inclusive essa daí foi... A gente recebeu uma pergunta no público, né, da Maria Eduarda Fogazzi, que foi justamente sobre isso, tu acabou já respondendo, então eu vou aproveitar aqui para a gente lançar uma pergunta gravada que foi enviada para a gente. Vou reproduzir ela aqui para ti. Oi, pessoal, tudo bem? Aqui é a Larissa Lehmann, eu faço parte da equipe do IDEAR, eu sou analista de inovação no IDEAR, que é o Laboratório Interdisciplinar de Empreendedorismo e Inovação da PUC, e hoje eu vim aqui, então, fazer uma pergunta para a Karine. Karine, eu queria que tu nos contasse um pouco mais sobre qual foi a tua motivação de começar a Wakanda, o que te levou a iniciar esse negócio? E aí também eu queria que tu nos contasse um pouco mais sobre o que te motiva a seguir adiante com ele, né? Porque eu sei que empreender não é fácil, não é uma tarefa fácil, tem vários perrengues. E aí o que te motiva a acordar todos os dias e a seguir com esse negócio? Tá bom? Um beijo. Uau, gente! Assim, o surgimento da Wakanda, eu já contei aqui, mas eu acho que essa pergunta que ela falou sobre propósito é muito importante. E assim, gente, real, eu sou cercada de mulheres incríveis, e são essas mulheres incríveis que não me fazem desistir. Porque em entrevistas, eu às vezes não dá tempo de contar isso, né? Mas tipo assim, em 2019, eu tava voltando da Feira Preta, tinha levado uma galera para lá e tal, eu tava participando de um edital que era para metodologias. E eu já tava na terceira fase, né? Só que eu acabei vacilando na terceira fase, na parte de mandar orçamento, ou seja, a parte que eu mais tenho habilidade, por eu estar muito cansada, né, da viagem, eu perdi o prazo. E eu perdi 60 mil reais, gente, você não está entendendo. E aí, naquela época, a Karine 2019, eu teria existido, porque eu falei assim, eu me julguei tanto por ter perdido 60 mil de jeito tão besta, que foi tipo assim, nossa, velho, eu não acredito, você podia ter feito tanta coisa com esse negócio aqui, ter mandado antes. E aí, velho, você não conseguiu, velho. Tipo assim, foram essas mulheres incríveis, foram minhas próprias alunas, as minhas companheiras, as meninas da minha equipe que sentaram comigo, me acolheram e falaram assim, ó, Karine, você tem que lembrar que você não criou Wakanda, nasceu de você, mas não é só pra você, sabe? Será que você tem noção da quantidade de mulheres que acordam o dia todo e pensam em você, pensam no que você faz, pensam no que você ensinou, e no quanto elas se sentem incríveis, se sentem deusas depois de terem contato com você? E o quanto outras mulheres precisam sentir isso também. Então, Deus, é por isso que você não pode parar, tá? Então, você vai chorar, você vai se sentir mal, você vai, ó, assistir Netflix o dia inteiro, mas amanhã, rainha, você vai lavar o rosto, você vai voltar pra luta, porque a gente tá criando um mundo para outras mulheres, assim, sabe? E eu nunca esqueço disso. Porque se eu fosse imaginar que eu tava chorando por 60 e eu faturei 200 mil ano passado, eu falei assim, meu Deus, tá chorando miséria, coleguinha, qual foi? Então, assim, esse propósito, sabe? Todas as vezes que eu esqueço de quem eu sou, do que eu tô fazendo, eu volto pra minha rede, chamo elas pra conversar e me abro, sabe? Tipo assim. E todas as vezes que a gente troca, que elas mostram, que elas conversam comigo, sobre o quanto a gente acaba se incentivando muito, porque quando eu também tô fraca, eu lembro delas e lembro que o corre que elas estão fazendo é bem menos, com bem menos estrutura do que eu tenho hoje. E elas não estão desistindo, Deus, eu lembro, sabe? É muito sobre isso. Infelizmente, tem muita gente incrível que, por conta da necessidade, não tem noção, né, da grandiosidade que essa pessoa tem. E um dos objetivos maiores da Wakanda, quando a gente está realmente trazendo e fazendo as formações, não é para a gente, sabe? É dar a oportunidade para que essas pessoas se vejam tão incríveis quanto eu as vejo.
E elas saem de lá entendendo que elas são, né, deuses e deusas, como a gente fala aqui na Wakanda. Porque, assim, gente, como, né, é real. Ninguém, eu nunca, e não tem nenhum tempo, não tem profissão que vai te preparar para a vida. Então, a empreendedora faz a parte mais difícil, que é manter o empreendimento de pé. Então, não tem dica, Deus, não tem testão, não tem nada, sabe? É ela com ela mesma todos os dias. Então, para mim, só para ela manter o empreendimento dela viva todos os dias, ela já é uma rainha, já é uma deusa, sabe? E eu preciso lembrar isso para ela, porque às vezes ela não sabe, por conta das grandes dificuldades que ela passa. Então, acho que é muito sobre isso, sabe? A Wakanda acabou se tornando esse lugar para que pessoas, mesmo pequenininhas, entendam a grandiosidade que elas têm só por elas existirem, sabe? Então, e que a gente possa passar muitas vezes para isso, porque às vezes a gente está tão acostumado com esse empreendedorismo pomposo que a gente acaba apoiando um grande artista, mas esquece de apoiar o colega do lado, tá ligado? Sabe, velho? Às vezes a gente consegue ter, entendeu, paciência com péssimo atendimento de telefonia. Mas se um brother seu, tá ligado, velho, que tá aprendendo ainda no atendimento, vacila, você detona ele como se fosse a pior pessoa do mundo, sabe? Então, que a gente possa lembrar e entender e apoiar essas pessoas, sabe? É dar retorno, sim, é dar feedback, sim, sabe? Mas lembrar, principalmente, que muitas das vezes é importante a gente saber para onde é que minha grana vai. Então, hoje, né, sempre que o dinheiro tá na minha mão, o mais importante é para onde ele vai. Né? Para eu conhecer as rainhas, para conhecer as famílias que são impactadas com aquela grana. E que a gente possa refletir sobre isso, sabe? Não é para comprar para ajudar, não, gente. É que às vezes a gente tem tanta gente legal em torno, que a gente está tão acostumado com grandes marcas que a gente acaba não conseguindo enxergar essas pessoas. Elas são tão grandes e tão boas quanto. Karine, queria fazer uma pergunta relacionada a empreendedorismo negro. A gente aqui, né, nós aqui falamos do Rio Grande do Sul, que com toda certeza rivaliza com Santa Catarina, Paraná, no infeliz título de estado mais racista do Brasil. Minha mãe é negra, minha avó é negra, e uma história que eu sempre ouvi muito delas, ambas, as duas professoras, e de alguns outros, né, negros mais velhos, é um papo assim, pô, cara, faz um concurso, velho. Porque no concurso público, ó, tu vai escrever teu nome ali, eles só vão saber que tu é negão na hora que tu chegar na sala. E daí depois eles vão, baseado no teu resultado na prova, eles vão pegar. Não vai ser baseado numa subjetividade, de boa aparência, de algo assim. Então, de muita gente já ouvi que, digamos, o caminho era algo mais voltado à estabilidade, a concurso público e, digamos, defenda-se desse mundo racista o tempo inteiro. Queria que tu contrapusesse isso com, né, com essa tua história, essa tua trajetória de empreendedorismo negro e falando para os empreendedores que fazem isso por necessidade. Nossa, Deus, isso foi muito legal a sua contribuição, porque assim não é por maldade, sabe? Mas é porque a gente, quem é que ensinou para a gente? E aí falando da gente, população negra, que eu podia criar alguma coisa. Então, sempre colocam que a gente tem que ser validado, sabe? Eu preciso de uma autorização. Por quê? Por que é que o arquiteto é de um jeito e o mestre de obras que constrói casa de outro, sabe? Será que o conhecimento não está ali por conta só um título? De verdade? Porque aqui eles sempre existiram. Agora, por que que a gente não chama o mestre de obras, né, com o título que ele merece, sabe? Pelo conhecimento que ele tem. Por que é que ele não se sente empreendedor? Sabe? Então, é muito por conta de uma estrutura. É porque, infelizmente, ainda a gente ainda está tentando mostrar que dentro da nossa história do Brasil, sempre existe esse empreendedorismo da população negra, gente. Então, por isso que as pessoas falam, pô, Karine, por que a galera sempre faz comida? Gente, porque é uma questão ancestral. As nossas primeiras bainhas de acarajé já estavam lá em 1800, sabe? E eram das poucas pessoas, né, negras, que não podiam acumular riqueza, mas podiam trocar, né, seu serviço por vinténs. E ao invés de elas acumularem riqueza e construírem impérios, elas juntavam para comprar alforria das outras pessoas. Então, a gente, quando a gente empreende de um outro jeito, a gente tem um sentido de comunidade. Então, muitas vezes, para os nossos pais e para nossas avós, eles estiveram em um lugar onde eles não tinham acesso, sabe? Onde, por exemplo, se você parar para pensar para a sua avó, ela vai te perguntar que, tipo assim, a ostentação é ter a geladeira cheia. Porque na época dela, isso não acontecia. Então, por isso que hoje, né, muitas das mulheres negras têm essa memória de, ah, gente, não tem nada, mas a geladeira tá cheia de comida, tá de boa, a gente tá tranquilo, sabe? E na geração dos nossos pais,
ainda era muito, porque, tipo assim, para vocês perceberem o quanto isso é atrasado, para vocês perceberem que, assim, a ascendência de pessoas negras era um concurso público, literalmente falando. Então, era o único jeito que a gente tinha, porque as pessoas sempre prenderam isso, só que a gente nunca chamou disso. Isso nunca foi bonito, sabe? Isso não, a gente não começava a dizer que essas histórias, né, de superação eram ruins. A gente escutava isso como uma péssima mesmo, e a pessoa lá não consegue fazer nada, sabe? Tá ralando ali. Então, o que eu falo sobre a gente estar colocando hoje é trazendo que existem várias realidades de empresa. Eu acho que é isso que é o legal, sabe? É dizer que existem realidades diferentes, que empresa não é tudo a mesma coisa. Que eu não preciso somente ter um CNPJ, sabe? Muitas das vezes eu só preciso ter a garra. Mas eu preciso ter expertise e tá tudo bem, sabe? Porque a minha família também ficou relutante quando eu estava começando a empreender. Mas não foi por nada. Quantas empresárias você conhece que se aparecem comigo? Quantas você vê por aí na mídia? Então fica difícil as pessoas entenderem que o meu lugar é esse aqui, também entendendo que as pessoas vivem pouco nesse lugar. Então ainda causa um estranhamento. Então por isso que cada vez mais o que a gente fala é de permitir a diversidade, sabe? E isso eu estou falando com mulheres em geral, a nossa população indígena, com pessoas LGBTQI, que inclusive todas essas pessoas empreendem por necessidade, sabe? Porque elas realmente são as últimas a conseguirem lutar e ultrapassar aquela frechinha para o mercado formal de trabalho, sabe? E não dizendo que o mercado formal de trabalho é ruim, não. O que a gente está dizendo aqui é, existem barreiras e cada vez mais que as grandes empresas, e isso é antigo, tá? Entendem o avanço tecnológico, para o empresário tradicional é muito mais fácil. Se tem um software, querida, que manda e-mail, por que eu tenho que te contratar para fazer isso? Eu te demito e contrato o software, porque o software não reclama. Só que aí, para você que tinha essa experiência, você vai para onde? Entende? Então, é sobre isso. Quanto mais a gente está lidando com a transformação tecnológica, o que a gente vem conversando é que a transformação tecnológica nunca vai substituir as pessoas, tá? Então, por isso que a gente hoje fala muito sobre empreender com propósito. E quando eu falo sobre a gente, quando começar a trazer pessoas para ambientes diferentes, é isso. Então, poxa, quando o assunto for pauta internacional, por que eu não chamo uma mesa de mulheres que são repórteres? Porque aí a gente vai começar a entender que o lugar dela é naquele lugar. Quando a gente começar a falar sobre economia, chama outro tipo de pessoas do que aquela figura do tradicional, sabe? É trazer mais diversidade porque as pessoas existem, tá? Tem um bocado de gente aí incrível, eles só precisam de oportunidades. Então, o que eu descobri nesses 2 anos é que a oportunidade é uma porta que alguém abre. Então, alguém abriu as portas para mim. Eu precisei que muitas pessoas brancas, que são donos de empresa, enxergassem minha carinha empresária e abrissem a porta para mim para poder trazer meu bonde. Eu não conseguiria fazer isso sozinho. Então, nosso objetivo aqui, quando a gente fala sobre empreendedorismo, entre afroempreendedorismo, entre o LGBT, não é dizer que um é melhor do que o outro e que o tradicional é ruim. É só dizer que são realidades possíveis e que a gente tem que cada vez mais entender essas realidades e conseguir se projetar. Porque hoje a gente já fala do empreendedor de uma outra forma. Hoje a gente já consegue conversar de uma outra forma. Hoje você já consegue pegar maravilhoso e apresentar para sua família Monique Evelyn, Rachel Maia, uma galera deusa, sabe? É, que tá por aí fazendo coisas incríveis, sabe? E aí você percebe, poxa, ela se parece comigo. Poxa, ela tem a mesma realidade que eu, velho. Então é isso, velho. Não é que a gente não pode estar lá. É que para me sentir confortável, eu preciso me ver. Então, quanto mais eu chego aqui em uma sala, a gente consegue conversar e eu vejo pessoas diferentes, a paridade de gênero, tá ligado? É, isso para a gente é importante. E isso não significa, né, aumentar a desigualdade. Isso significa abrir portas para outras pessoas. E eu não concordo com esse negócio desse empreendedorismo, mesmo não é salvador, tá? Então, não adianta a gente estar vangloriando pessoas que basicamente se autoescravizam com um MEI, tá ligado? E ganham mísero R$200 por semana. Não é sobre isso. O que a gente precisa ensinar para as pessoas é que elas podem ter uma melhor relação com o trabalho e que ele não pode superar o seu corpo. Você não pode sacrificar tudo em nome da faculdade, tudo em nome do trabalho, tudo em nome do empreendedorismo, porque você é a parte principal disso, sabe? Então, isso vale para qualquer área, Deus, sabe? De verdade, não se esqueçam que o mais importante nisso tudo também é vocês. O principal, eu diria, né?
Então, se respeitem, se amem, né? Se cuidem, né? Para poder cuidar do outro, sabe? E sempre que vocês puderem, gente, por favor, abram portas para outras pessoas. Eu queria que tu comentasse um pouquinho sobre os quatro produtos da Wakanda também. Eu queria saber um pouquinho da equipe, como é que funciona a equipe da empresa. Primeiro dizer, Deus, aqui eu tenho equipe agora. Ai, meu Deus, forte, agora a gente tem equipe, agora eu sou CEO de alguma coisa, porque antes, amiga, era eu e os meus orixás, assim, sabe, eu e as várias pessoas que eram eu, assim, sabe. Eu sempre tive muitos amigos ainda, eu sou uma pessoa muito amada, então eu nunca tive equipe, eu tive gente que me socorria. Gente, eu preciso de equipe para amanhã, vai ter imersão da Wakanda. Brotava os meus amigos e me ajudavam, e eu pagava um valor a eles por isso, né? Equipe mesmo, eu só consegui ter em 2020. Até então, né, a equipe da Wakanda era eu e Kinda, que era minha companheira, né, e parte da equipe também. Então, desde que a Wakanda nasceu, ela estava junto comigo, me apoiando no audiovisual. Então, por muito tempo, Deus, a Wakanda era eu e ela, assim, sabe, de verdade. Depois de um tempo que a gente começou a crescer. Então, quando chegou 2020, dois amigos meus, que também eram casal, o Bruno e o Rodney, é porque, enfim, né, Deus, é a mesma coisa. Eles se juntaram para a equipe do operacional, então eram nós quatro, e eu fiquei muito feliz, tipo assim, de não demitir ninguém e de conseguir apoiar eles financeiramente, mesmo em casa, enquanto eu não consegui me transformar digitalmente, tá? Eles trabalharam junto comigo os primeiros 6 meses, e depois que a Wakanda começou a se transformar digitalmente, eu comecei a treiná-los para entender como é que funcionava esse ambiente online, né? Hoje a Wakanda tem 10 pessoas, né? Tem muito mais rainhas, tá? Então a minha equipe de comunicação hoje é formada pela Deusa Lua, a Deusa Eva, inclusive a Deusa Eva foi minha aluna em 2019, que me deu essa marca maravilhosa de presente e que se ofereceu, gente. Karine, pelo amor de Deus, a sua marca tá horrorosa. Mas fui eu que fiz. Ela é exatamente por isso, amiga. Você é boa dando aula, não fazendo design, tá? Mas de boa, entendeu? Mas eu tô aqui pra isso. E a Deusa Eva fez a minha marca e eu falei pra ela, você não quer ser minha social media? No real. E, pô, velho, você conhece a Wakanda, você conhece minha linguagem. Pô, velho, você é melhor em carne, eu não sou melhor em nada. E ela veio, compor o time. E aí ela trouxe a Deusa Thay junto com ela, né? Que é uma mulher gorda, maravilhosa também, que lá do interior. E por último veio a Deusa Bárbara. Agora, inclusive, acreditem que eu ficava lá batendo cabeça e eu esqueci que minha mãe, gente, minha mãe é formada em publicidade e propaganda. Aí eu falei assim, gente, a gente batendo cabeça e a pessoa está aqui do lado. Então, hoje, minha mãe e meu irmão trabalham comigo. O meu irmão é meu líder de equipe. A gente ainda está lidando muito com isso, porque meu irmão era militar. E por ele ter esse trabalho muito com liderança, eu falei, gente, eu preciso de alguém que eu possa gritar. E a pessoa não me deu um processo trabalhista. Importante. Aí está trabalhando com isso. Inclusive, Karina, a gente recebeu mais uma pergunta aqui do público, da Glauciane Padilha. Ela falou, boa noite, que programa incrível, parabéns a todos pela produção. Karine, tenho muita vontade de começar a vender as minhas peças artesanais autorais na internet. Porém, eu fico sempre com receio do resultado e acabo adiando. Você tem alguma dica para quem quer começar, mas tem medo da atual realidade brasileira? Qual o primeiro passo que precisa ser dado nesse caso? Uau, rainha! Deus, a primeira coisa, comece pelo time que está ganhando. Então, antes de começar a querer vender na internet, venda para quem você conhece. Agora venda, porque de graça nem injeção na testa. Importante, então... Ó, venda para quem você conhece. Ó, se você começar a compreender, comece a falar do seu negócio, da sua arte, com os seus amigos, com pessoas próximas, sabe? Agora sim, comece a se colocar como artista, artesã que você é, para que você primeiro possa falhar em um ambiente seguro. E quando você começar a se sentir mais segura, você pode começar a entender e começar a postar isso na internet. Porque acredite, rainha, tem público para todo mundo, tá? O que é importante você saber é para quem você está vendendo e por que que as pessoas compram a sua arte. E tem motivo, sabe? Quando você souber esse motivo, você vai conseguir entender como botar isso para fora na internet. E outra dica maravilhosa é: olhe qual habilidade sua pode te ajudar.
Poxa, Karine, eu tenho vergonha de gravar vídeo. Não grave, querida. Poxa, Karine, eu adoro mandar áudio. Mande áudio, vem do WhatsApp, amiga. Faz um audiobook, querida. Começa a mandar uns áudios maravilhosos para os seus amigos para vender o seu negócio. Poxa, Karine, eu gosto de escrever. Ótimo, Deusa. Ó, começa a mandar seus textão lá, falando da sua arte e acabou. Então, ao invés de você querer fazer uma coisa que te assusta muito, faça algo que te deixe mais confortável e, através disso, você vai se arriscando. Porque é muito mais fácil você pegar uma habilidade sua e essa habilidade vai te ajudar a superar, né, uma fase que te dá medo. E não se esqueça, Rainha, se pergunte por que você está fazendo isso. Né? Acho que talvez a resposta esteja mais ou menos aí, sabe? Se responda, por que eu estou vendendo a minha arte? Qual é o motivo pelo qual eu estou fazendo isso? E não se esqueça, tá? Talvez essas dicasinhas vão poder te ajudar e a qualquer pessoa fazer qualquer coisa, tá, gente? Quando tiver algo que realmente te assuste, lembre de algo que você é bom ou você é boa. E através disso, né, você vai se arriscando, se incentivando e se acolhendo também. Porque, gente, vocês vão falhar. Empreendedorismo é sobre falhar, tá? A gente precisava falar sobre isso. Eu quebrei a cara, gente, milhares de vezes, até tá aqui plena, falando com vocês aqui na live, tá? Vocês diriam que em 2019 eu tinha pavor de câmera? Agora vocês não têm, né? Então, eu também tive que aprender a estar me incentivando, saindo de uma coisa que me assustava, mas pelo motivo muito grande que eram atender as minhas rainhas. Então, eu acho, Deusa, que você pode começar por aí. E sempre que tiver medo, Deusa, não se esqueça. Tem outras deusas com medo também. Então, vai com medo mesmo. Karine, eu acabei perdendo o gancho da pergunta da Márcia. Mas eu queria saber sobre a empresa, a Wakanda mesmo, desculpa, em relação ao investimento da empresa e se é a tua fonte principal de renda, né, atualmente. Maravilhosa! Karine, desculpa, só queria complementar a pergunta da Madu ali, inclusive como é que as pessoas podem ajudar a contribuir com o projeto. Inclusive o link do projeto já está nos comentários. Pronto. Então, assim, Deusa, a gente opera da seguinte forma. A Wakanda hoje tem um modelo de negócio onde a gente constrói as metodologias. Por exemplo, agora nós temos um produto chamado Acelerando o Seu Corre, que é o nosso produto digital 100% pelo WhatsApp, que ele ajuda pessoas a se transformarem digitalmente. O que é que a gente faz? A gente vende esse produto para as grandes empresas, eles pagam um ticket médio maior, de 50 até 250 mil reais, e com essa grana a gente também vende para a empreendedora fora nessa cidade. Mas, Karine, por quê? Porque a experiência de cliente. O que a gente quer passar para essas rainhas é que, se elas são empresárias mesmas, elas vão ter que aprender a investir no próprio negócio. E investir para crescer. Porque quando você bota uma grana sua, você quer que essa grana retorne, rainha. Então, é essa a ideia. Por isso que a gente vende para um e para outro. Só que, logicamente, cada um paga o que pode. Então, nossas empresas com necessidades compram o curso a 10, 15, 70 reais, né? E as empresas grandes pagam 50 mil, 250 mil reais pelos produtos. E é através disso que a gente faz a questão do impacto, né? De conseguir colocar um com o outro. Então, hoje, ainda, a Wakanda, nosso maior orçamento são de grandes empresas. O legal é que, com essa visibilidade que a gente tem, as grandes empresas estão chegando entre a gente. Então, só esse ano, nesses cinco meses do ano, eu já estou com clientes de como Visa e LinkedIn no portfólio da Wakanda, né, comprando nossos produtos, e estamos negociando com outras grandes empresas também. Então, isso é muito legal, porque, tipo assim, gente, é através dessa porta que eles abrem que eu consigo apoiar aquela galera na ponta, né? Mas a ideia para o ano que vem é a Wakanda lançar o nosso próprio curso, né, que já vai ter um ticket médio de R$ 150 por aí, porque vai ser um curso sem patrocínio, que a pessoa vai conseguir fazer a qualquer momento, em qualquer lugar. E o jeito que vocês podem hoje apoiar o Wakanda, né, logicamente, se você conhecer alguém que precisa do nosso conteúdo, que precisa fazer esse curso da gente, indica lá para o Instagram, que é a nossa rede social maior, e já avisando que vai ter o Acelerando Seu Corre 2, né? E no primeiro Acelerando Seu Corre que a gente lançou esse ano, a gente conseguiu atender de cara mais de 8 estados do Brasil, sabe? Com a mesma linguagem aqui baiana, o que é muito massa, sabe?
Então, vieram pessoas de estado, inclusive do Rio Grande do Sul, tá? Teve gente daí, do estado de vocês, participando do curso online aqui com a gente, porque a gente percebeu que o digital, uau, né? É, consegue abranger todo mundo. Então, no ano que vem, a gente vai lançar nosso grande curso. Esse ano a gente ainda está se estabelecendo mesmo, porque para muitas dessas pessoas a gente tá existindo agora. Então, tem muita da gente que, tipo assim, uau, a Akanda nasceu ontem. Eu falei, então, não é bem assim. A gente já vai fazer 3 anos, mas é isso aí, entendeu? A gente está aqui para isso. Mas, assim, vocês apoiam a gente de Campo das Empreendedoras, né? E também comprando delas, tá? É aí que vocês apoiam mais ainda, fazendo com que essa grana circule com quem precisa. Deus o Caio ou Deus o Vinícius? Mandem. Vai o Vini, que eu já fui muito. Também. Karine, eu queria te perguntar agora, como tu citou todos esses apoios que o Akanda tem, tenho certeza que quando tu começou o projeto, tu imaginava que ele poderia chegar tão longe que nem tá chegando. Daqui para frente, o que que tu almeja que o Akanda seja, assim, abranger o Brasil inteiro, o que que tu pretende? Nossa, Deus, o primeiro, assim, eu realmente não imaginava, gente, nossa, e eu fico muito feliz porque acho que o sonho de qualquer empreendedor é ir para o Shark Tank, é ir para a Forbes, e eu consegui essas duas coisas no mesmo ano, no meio da pandemia. Então eu falei, uau, meu Deus, gente, que é isso? Assim, sabe? Mas acho que o que eu quero, Deus, de verdade, é, primeiro, é ser reconhecida como a empresa especialista em que empreende por necessidade, sabe? É, e para a gente isso é muito importante. Uma outra coisa que nossos planos futuros e que está suado é a gente crescer em Salvador, porque vocês mais do que ninguém sabem que é muito natural as empresas terem que sair daqui para poder crescer. Isso é muito real, isso é muito real. Só para vocês entenderem, até hoje não teve ninguém em Salvador que me contratou. Assim, todos os valores, os contratos vêm de fora, sabe? E, inclusive, vem daí do sul, de sudeste, para vocês entenderem o tamanho da ousadia que a gente está tentando fazer, que é crescer aqui em Salvador, sabe? É, e também, um dos nossos meus sonhos, assim, é que a gente espalhe, porque a metodologia da Wakanda tem a ver com tradução das múltiplas linguagens informais que a gente tem e desse tu aí que vocês falam tanto maravilhoso aí no sul, sabe? Então, a ideia da metodologia não é vocês aprenderem baianês, sabe? A ideia da metodologia é a gente poder se tornar, né, uma metodologia que vocês tragam a linguagem de vocês para a metodologia e ensinem a Wakanda aí no Sul com toda essa linguagem regional que vocês têm, com toda essa expertise empírica que vocês têm, porque a nossa metodologia ela é moldável, ao contrário de outros lugares. A gente quer abranger a diversidade e não restringir. Então, nossos objetivos também, nossa expansão, é poder ter uma Karine em todo canto do Brasil, fazendo exatamente o que a gente faz aqui em Salvador, sabe? Cada uma com seu jeito, com a sua história de vida, e multiplicando o que a gente faz, sabe? Então, assim, são nossos grandes sonhos, assim, e eu fico muito feliz porque cada vez mais eu acho que isso é possível, sabe? Cada vez mais eu sinto que esse é o caminho. Eu fico muito feliz, assim, de morar aqui no bairro de Porto da Federação ainda, né? E ter toda essa visibilidade nacional que a gente tem e agora internacional com a Forbes. Eu não penso ainda muito em internacionalizar o Akanda, não, sabe? Mas quem sabe, né, Deus? Às vezes o dinheiro de fora vem mais rápido do que a galera em Salvador aqui de me pagar, sabe? Mas é isso aí, gente. Gente que lute, sabe? Karine! Opa, pode então. Só vou avisar então que a pergunta do Caio aí vai ser a última pergunta do programa. Vamos finalizar então. Ah, não. Então vou fazer uma boa. Eu ia fazer uma meia boca, agora eu vou fazer uma boa. Karine, tu que é empresária, que fala de vendas, fala de marketing digital, queria que tu deixasse para o nosso público, para nós inclusive, que eu já sou um público em potencial desse novo curso aí, pode ter certeza. Queria que tu deixasse uma dica do que tu vem aprendendo ao longo desse tempo. Tu falou, na pandemia, quem está conseguindo se dar bem, quem está conseguindo pelo menos manter ou até aumentar o faturamento, é quem sabe vender na internet. E há pouco tu falou, venda pelo WhatsApp e tal. Queria que tu deixasse uma dica daquilo que tu aprendeu até agora na tua experiência da Wakanda sobre marketing digital para o público brasileiro. Algumas particularidades que tu já viu, tipo, ó, tá, vi o cara lá dos Estados Unidos falando, tá, mas lá é assim, mas aqui
eu vejo que dá certo, esse outro tipo de coisa. Queria que tu deixasse essa dica para o pessoal. Então, pronto, gente. A primeira dica que eu coloco assim é na internet, você tem que saber para quem você está vendendo. Assim, não adianta atirar para tudo quanto é lado, porque não funciona. Então, acho que a primeira coisa, antes de você querer vender, é você saber para quem você está vendendo. E isso vai de qualquer coisa, gente. Até, poxa, eu preciso de um emprego. De quê? De qualquer coisa. Qualquer coisa não tem, sabe? Então, você tem que saber o que é que você está mirando. Para, então, começar a se conectar e pensar o como. O como eu vou produzir isso, sabe? E uma outra coisa que é legal é a gente aprender tinta diferencial. No profissional, que vocês que estão na faculdade vão ser para o mercado, tem que ter diferencial, gente. Assim, tem que ter um diferencial forte. Você tem que saber explicar porque é que você é diferente de tal pessoa, sabe? Então, é a mesma coisa para qualquer empreendedor, sabe? Então, por que é que você é diferente? O que é que você tem de diferente? Ah, não tem nada de diferente. Então, desculpa, vai disputar com todo mundo. Então, quanto mais você tem de diferencial, mais você consegue se entender como é que você vai se comunicar, sabe? E eu acho que a terceira coisa é, como eu já tinha falado aqui, eu volto a colocar, antes de começar a botar para fora, olhe para dentro. Entenda suas habilidades, entenda suas fraquezas, entenda como é que uma coisa pode ajudar a outra e, a partir daí, você ir se estruturando, sabe? Pega uma habilidade muito grande sua e use ela para trabalhar um ponto, né? Um ponto frágil seu. Então, é o medo na internet, então vai para os amigos. Poxa, pô, Karine, eu sou ótima por telefone, então não precisa fazer vídeo, não, parceira. Começa a ligar para as pessoas. E você pode vender assim, literalmente ligando para as pessoas. Então, acho que o mais legal é sempre você poder olhar para você e entender que você é única, é única. E sim, vai ter gente que vai consumir o seu conteúdo. Agora, porém, não se esqueça. Se for um conteúdo qualquer, também não vai, né? Então, se organize primeiro, vá aos pouquinhos e entenda que tudo é um processo, sabe? A Monique Evelyn é uma pessoa que eu admiro pra caramba, né? E ela sempre ela tem uma frase muito icônica que é assim, não compare o seu início com o final de ninguém. E é sobre isso, sabe? Então, vá no seu ritmo, olhe suas habilidades, pense o diferencial e mire de boa no seu público. Não quero todo mundo, não. Porque como a sua mãe já fala, que quer todo mundo, não quer ninguém. Sabe? Então, escolha bem o seu público, mire nele, porque se pelo menos o seu público vir, já tá valendo. E o resto, Deus, o resto você vai conseguindo com o passar do tempo. Bom, então esse é o finzinho do Sem Estúdio. Agradecemos a participação do Caio, que topou relembrar um pouquinho do Jota mesmo aqui no presencial. Muito obrigada, Caio. Agora também agradecemos a... Pode falar. Não, eu que agradeço e, mais uma vez, sempre à disposição. Agradeço o convite do Kanata e também mandar um abraço para todos os professores do Jota, em especial os que foram da minha época também. Valeu. Karine, sem palavras para ti. Muito obrigada por todo esse conhecimento, por toda essa aula que foi essa uma hora. Inclusive, a gente passou um pouquinho do tempo. Muito, muito obrigada por aceitar esse nosso convite. Ai, gente, eu que agradeço a troca, tipo assim, pra mim, qualquer live, qualquer outra coisa tem que ser assim, sabe? Porque cada um traz um pouquinho de si, traz um pouquinho da visão, eu aprendi também muito com vocês aqui, com as provocações, e também fico muito feliz a gente conseguir encontrar pessoas incríveis assim, sabe? Acho que são um dos gostinhos que a pandemia me colocou, né? Antes eu não acreditava em Google Meet, mas como é que eu ia conseguir estar aqui, gente, agora no sul, dentro de casa, no meu calor daqui de Salvador, e junto com vocês? Então, eu agradeço demais. Estamos aqui à disposição. Se não puder apoiar o Wakanda, gente, apoia o empreendedor, que estão perto de vocês. Vocês já vão fazer tudo que eu estava querendo fazer, sabe? E no mais, gente, se puderem, fique em casa. Se for sair, sai de máscara, tá? Importante. Muito obrigada a todos que nos acompanharam e participaram dos comentários. E fiquem ligados nas nossas redes sociais para saber quem é que vai estar no próximo programa. Tchau, tchau.